Agora me lembro. Ele pula essa porra, caralho, ele pula. É doido, esse cavalo é muito pica. Tá bêbado ainda, safado. Põe o lobo com montaria. Agora já foi, vai, foda-se. É só colocar o lobo pra vocês. Vou montar em lobo, cara. Vocês estão viajando também, né? Estão me zoando, cara. Vou lá, vou montar em lobo. Como é que monta no lobo pra cavalgar em lobo, cara? Existe isso. Que porra. Um negócio brilhando no céu aí. O moleque vai de a pé, mané. Foda-se, encontrar a gatinha. O que a mulher não faz, né? Colocar o lobo e como cavalgar em alce. Ai, caramba, tô falando, tu quer cavalgar no lobo, tu quer cavalgar no alce. Vocês estão brincando muito com a vida mesmo. Puxa a arma. Cachorro selvagem ali. Cavalgar em alce, mano. Fala pra vocês, mano. Tem que começar a dar bunda, só falta oportunidade, mano. Olha lá, caminhada XP, tá? Cheguei. De a pé. Um trair assim já foi pra Helm. Vai ter que prestar contas com as almas perdidas dos mortos. Já me sinto mais forte. Dá o papo, pô. Soma. Eivor. Oi, Soma. Você ainda está comigo nisso tudo. Não pense que vou esquecer. Vai esquecer. Todos não, precisamos de alguém. Só pela comemoração. Posso pegar a cabeça do Wigmund. Ótimo. No primeiro sinal de problemas, meu pessoal vai agir. Aí volta tudo. Sônia, confia em mim. Vai dar tudo certo.
Eu só tô aqui pela comemoração, tá me entendendo? Vou na estrela de Wingman, esse daqui. Edmundo. Se me virem, não vai ser bonito. Ei! Não vai fugir, vira-lata! Sigmund! Eu quero ver a luz sair dos seus olhos! Você vai sofrer! Deus! Wigmund, não negue o destino! Vamos num dois, irmão. Sai da frente, seu merda! Porra! Minha lâmina grita por sua vida, Wigmund! Toma, safado. Porra, que maluco chato do caralho. Porra. É seu último suspiro. Meu Deus, cara. Porra, tu é muito chato, maluco. Toma, tela da puta! Vai por trás! Me queimei ainda. Era inimigo, porra. É tu, Sônia? Porra, Sônia. Aí é foda, tu me assusta sim, caralho. Roubaram aqui? Aí é foda, hein? O cara já se adiantou, já roubaram aqui, filho. Arbustos, toupeira! E os dedos coçam pela vida dele, Eivor. Leios! Reveras!
paciência. Vou atacar com o furão. Ah, começou. Vem cá, filho de merda. Acabou, rala, padre, rala, porra. Rala que o carro chegou, porra. Fica na moral, é o Cícero. Padre Cícero vai morrer, hein, porra. Padre Cícero, na moral. Rala, pô. Embaixo, é? Achei que era aqui. Para aí, por favor, vocês. Não é de correr, porra. O pescoço não tem como, morre na hora. Paradinho pra mim. Paradinho. Sabia? Toma. Morre tranquilinho, ó. Devagarzinho. Só tem lá embaixo agora. Não, bebê, aqui, ó. Desce. Isso, desce. Desce. Deixa eu me ela cueca, não precisa me preocupar com isso agora, né? Wignut deve estar encolhido dentro do monastério. Eu já vim aqui também, se eu não me engano. Vai, me ajuda aqui, bebê. Anda! Vem me ajudar. Bora, Sônia. Aquele pagão delirante me deu Cambridge de bandeja. Vocês, cheirosos e imundos, colocaram tudo a perder. Porra. O que sou é imortal! Pare de sacudir essa língua e morra! Ô padre, me dando uma porrada aqui! Filha
filha da puta. Peraí, seu pai, eu vou deixar você pro final. Agora acabou, papá. Juntos, rapazes, vamos conseguir. Ah, matei o padre já. Eu sem querer, porra. Não queria ter matado o padre. Vem cá, monte de merda. Vai alimentar os vermes. Peraí. Toma, filha da puta. Porra, não vou esse bosta. Perninha dele, ele fica fudido. Pô, não queria ter matado a porra do padre já. Deixar ele pro final pra escorraçar ele no soco. O padre quis entrar pro rock de qualquer jeito. Já roubaram aqui, hein? Já roubaram aqui, hein? Vou executar esse padre aqui. F pro padre. Padre Cícero foi pro caralho. Padre ele. Detenham o pagão! Corsário! Fiquem! Detenham-no! Já tá no inferno já, ô safado. Tá pedindo ajuda no inferno, pô. Aí, ó. Ele quer me apagar. Me banir das suas mentes. Lutem em meu nome. Lutem em seu nome. Você é quem, Edmundo? Morram por mim. Morram por mim. Jeito de exigir um sacrifício. A vida deles em troca da sua. Essa é a ideia, Edmundo. A vida deles não era nada. Sem terras, sem riqueza, sem títulos. Mas meu nome viverá. A reputação de um bom homem nunca morre. É cristão, filha da puta. Mas o seu nome logo será um filho de cristão e olha o pensamento fútil e egoístico que o cara tem. Cristão, porra. Que seja, a riqueza que tive em vida me deu poder. Uma maldição além túmulo só me dará mais poder. Ainda que eu morra, a ordem vive em outros, por toda a parte. Renda-se a nós! Dê a nós o que nos é de direito! O comércio, a riqueza, o legado, tudo! O Edmundo vai morrer feião. Tá no limbo e tá cheio de marra ainda. Renda-se! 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 Renda-se por quê? Porque tu é rico? Tu vai entrar no rock, pô! Fico feliz que vai conhecer o seu inferno, se for real. Vai pro inferno, Edmundo. Essa roupa do Clebinho. Acabou. Melhor já irmos voltando. Antes que eu queime essa porcaria toda por um desatino. De agora em diante, terei mais cuidado. Casas podem ser reconstruídas, plantações crescem com o tempo. Mas a confiança demora para se recuperar. Mas você tem um novo amigo e aliado em mim e no meu clã, Soma. Já podemos avistar o fim você da tempestade. Sei que tem razão. É só que... é difícil enxergar o sol quando você está no olho da tempestade. Sônia, fica na moral, Sônia. Eu te tiro. Ashingham. Percebeu ainda que eu sou o homem da tua vida, que eu vou desenrolar qualquer questão pra tu, mano. Vai, rala, seus cuzinhos. Virás, é... Vou explorar o acampamento.
cuzãozinho ali. Toma. Pô, tá de brincadeira, hein? Tá brincando com a vida ele. Achando que a vida é um morango ao leite. Porra, limpando o muro com a mão. Limpando pedra com a mão. Olha que função mesmo. Comemorem a vitória do grande lendário Klebin. Klebin e Sônia. Klebin e Sônia Abrão. O cara é bom. Eivor, você foi um farol. Apontar o dedo para o Galen, expor a traição dele, me deixou enojada e aterrorizada por dentro. Tá, mas vamos comemorar. Foi a escolha do Galen. Uma traição dessas é mais ou menos a morte. Galen matou a si mesmo. É claro. E agora eu me sinto um pouco aliviada. O peso quase já se foi. Só o meu coração precisa se curar. Eu sei como curar corações. Ah, Eivor, já que está aqui, me lembrei que... Isso aqui é para você. Guarde e saiba que tem todo o meu respeito, consideração e confiança. Segundo presente que ela meu me dá, exército hein? É seu, caso precise. E aos Konasoma, fico muito agradecido. E tem mais uma coisinha. O cu. Queria muito te dar o... Imagina, quando preparávamos o ataque, a Birna conversou comigo. Queria muito que você me lotasse de leite. Nós chegamos a um certo acordo. Talvez seja melhor ela mesma contar para você. Até a próxima vez, Eivor, do clã do Corvo. Espero rever você em Cambridge em breve. Ah, porra. Não vou lá, não. Eivor! Ih, bigorna. Birna, você alcançou uma grande vitória hoje. Não rebaixe sua ferocidade, Drenger. Você brandiu sua arma para liderar a investida. Você realmente é uma pessoa e tanto. Valeu, bigorna. Todos lutamos duro. E agora Cambridge é sua. Você pode voltar para casa. Ah, logo vai ter comerciantes, padres, bailes correndo pelas ruas. E toda aquela graça tosca vai-se embora. Além do mais, sem espaço para mim no coração da Soma. Minha casa pegou fogo e caiu sem fazer barulho. A prioridade dela é Cambridge e todos que moram na cidade. Isso é nobre, mas não vão entender isso nunca. Ah, relaxa. Por isso decidi que sou mais útil em outro lugar. Com você e o seu pessoal. E bigorna quer ir. Quer viver com a gente no Clã do Corvo? E navegar e pilhar com vocês, se você me quiser. E olhe pra isso. Quem não quer? Ih. Será um prazer contar com você. Vou te tratar como amigo, hein? Como homem. Que alívio ouvir você. Já arrumei as minhas malas. É, felizona que vai pro meu clã. Tá ligada, né? Que lá o bagulho é sinistro. Vem, cola com nós. Vem ser feliz. Aí vem as enguias. Incluído com sucesso. Feliz pique. Dois pontinhos de habilidade pro pai. Mexer. Tem na bolsa. O cara da vingança. Dá pra upar o capuz. Acho que é o máximo, né? É o máximo que dá pra upar. Cambridge. Vou upar o... Capacete. Inclusive, põe o capacete, bebê.
capacete 2. Por que ele não tá com o botão no capacete 2? Vai com essa porra desse... esse capuz. Opa, cor. Nossa, dá esse. Bem, parece que o vento me chama até Huntvi. É melhor contar a ela as boas novas. Meu poder tá quanto? 35. Falta muito pra chegar firme ali. 160. Storp, não tem viagem rápida não? Podem, tem que fazer o negócio aqui, ó. Pode ficar complicado. Viagem rápida pra cá então. O lobo nada, né? Que o lobo, cara. O lobo não nada não, cara. E nada é peixe. Não, Rafael. Porra. Role Ponte. Tem o nome de esteroide essa porra. Cambridge, Walden, Londres, Estéreo. Quero ir lá pra cima. Aqui, ó. É. Lá. Não. Chegou. Deixa eu pegar um barco do mais rápido. Tem que aprender a respeitar as pessoas, cara. Você pode não concordar e tal, mas tem que... Vai, porra! Meu Deus do céu. Você pode não concordar, não achar maneiro, mas tem que saber respeitar, pô. Dá pra modificar o barco cavalo. Mastro, baixada! Temos que remar para sair. Meu tio, lá do Japão,
Show Kushai Shang. Vale. Vai, chapela! Remando! Que quê, pô? No man should trust the cops on the battlefield. The good seeing seers. Esse peito encheria, velho. Oxfordshire. Caralho, onde que eu tô vindo, velho? Então olha pra onde eu fui. Que viagem rápida aqui, mano. O tempo inteiro. Tem uma porta aqui à toa. Saga que tá da hora, pô. Caralho, vai dar 4 horas da manhã, mas vocês são malucos, né? Bom, é isso, rapaziada. Amanhã, se Deus quiser, estaremos aqui no mesmo local, na mesma Bate-Caverna.